Hoje o assunto é árvores, mais especificamente a minha árvore preferida chamada árvore B. Aí você pode perguntar assim, mas o que que a árvore tem a ver com esse tema em cima, armazenamento e indexação? O meu nome é André e esta aula faz parte de uma sequência de vídeos que eu estou apresentando sobre como o banco de dados faz o armazenamento e indexação dos seus dados. Ele faz parte de um curso de banco de dados que eu estou dando na Unicamp. Eu recomendo que você assista aos vídeos anteriores, ou pelo menos anteriores a essa aula, porque é a aula que eu falo sobre armazenamento, a sequência de vídeos dessa aula de armazenamento e indexação. Então, a gente começou vendo como os dados são armazenados no disco, como eles são guardados lá. A gente viu também a visão do sistema operacional e do banco de dados sobre esses dados, como é que ele trata isso. A gente viu como os dados são internamente guardados dentro desses arquivos, onde são organizados, como tornar eficiente a recuperação. E aí a gente começou a falar sobre a ideia de índice, que é essa estrutura externa, que pode ser uma estrutura à parte, onde eu tenho um índice baseado na sua chave que vai apontar para elementos dentro do seu arquivo, tá certo? E aí a gente falou um pouco sobre alguns conceitos de índice e partiu para começar a estudar índices específicos, né? Então a gente começou com o índice hashing, que é o vídeo passado a gente falou sobre o hashing, e hoje especificamente a gente vai se concentrar no na árvore B, certo? Então, o que que vem a ser a árvore B? A árvore B é uma estrutura de árvore, tá? E ela pode ser entendida a partir dessa ilustração aqui. Ela é uma árvore enária, certo? Enária significa que ela pode ter ordens, né? Do mesmo jeito que tem árvore binária, ternária, ela pode ter ordem N, né? Então, nesse slide aqui especificamente, você pode ver uma árvore B de ordem 5, tá? E uma árvore B de ordem 5, ela funciona como? Cada nó, ela vai ter no máximo 5 chaves, como a gente vai falar, a gente vai ver daqui a pouco a lógica, né? No máximo 5 chaves, e na verdade, no mínimo, a metade disso, que seriam duas chaves, no mínimo, tá? Exceto, claro, a raiz, daqui a pouco eu vou falar sobre a raiz, mas em geral a gente vai ter esse tipo de construção, tá certo? Vamos entender como é que funciona uma árvore B, tá? Então você imagina numa árvore que esse cara que você está vendo aqui em cima, ele é um nó, tá certo? Então um nó, para a gente, ele vai ser uma estrutura de dados que ele vai ter uma sequência, né, de elementos que eu quero organizar nessa árvore. No banco de dados, se eu uso isso para índice, esses elementos vão ser chaves que eu vou guardar ali dentro. Então imagina que eu tenho uma chave 2, uma chave 15, uma chave 57. Então, dentro do nó, esses elementos, eles são guardados de forma ordenada, certo? Essa árvore tem ordem 3, significa que ela tem 3 elementos dentro dela, tá? No nó, né? Dentro da árvore, não, dentro do nó cabem 3 elementos. Então, o 2, o 15 e o 57. Então, eu quero que vocês imaginem agora comigo um cenário onde e vocês vão entender a árvore baseado na construção dela. Um cenário onde eu tenho esses camaradas aqui em cima, que são os números que eu quero ir colocando na árvore para ir ordenando. Então eu coloquei o 15, depois eu coloquei o 2 e eu coloquei o 57. E na medida que eu vou colocando dentro do nó, eu vou deixando eles ordenados dentro do nó. Essa é a regra, tá? Aí vem o 30, certo? Só que o 30 não cabe mais nesse nó. E aí agora a gente vai ver como é que isso vai se transformando numa árvore. E o bacana da árvore B é que a construção dela é meio como se fosse um monte, de baixo para cima. Ela não é de cima para baixo, como a gente está acostumado nas estruturas de árvore. Então o que vai acontecer agora é que, como eu excedi a capacidade do nó, eu vou fazer o que a gente chama de um split. Então aquele nó original, eu vou criar dois novos nós, tá certo? Quem são esses dois novos nós? São aqui em cima, você vai ver aqui esse nó, ele vai ser repartido com esse segundo nó que eu acabei de criar. Eu vou mostrar como é que vai funcionar a repartição. E eu vou criar
um nó aqui em cima, tá certo? Que vai ligar a esses dois nós, certo? Então eu estou fazendo um processo de split. Eu criei esse segundo nó, eu criei um nó em cima, e o que que eu vou fazer agora? Agora eu vou fazer o seguinte: eu vou pegar esse nó que eu quero dividir aqui, ó, e eu vou dividir ele no que eu chamo de no meio, certo? Então, o que que significa dividir no meio? Então, quando eu falo meio, eu posso, como é um número ímpar aqui, eu posso imaginar o seguinte: imagine que eu tenho quatro números, na verdade, que são esses três e mais o 30 que está na jogada, tá certo? O 30 aqui está na jogada. Então eu tenho quatro números. Se eu dividisse esses quatro no meio, eu dividiria aqui, concordo? Dois para cá e dois para o outro lado. Então essa é a divisão que eu vou fazer. Eu vou dividir no meio. O que que eu vou fazer? Olha só. O que eu vou fazer é, eu vou pegar uma das metades e eu vou jogar para o nó da direita, né? Eu vou jogar para cá uma das metades. A outra metade fica aqui. Só que eu vou ter que escolher um dos nós que vai subir, certo? O que que significa subir? Significa que eu vou pegar esse nó e vou colocar no nó de cima. Por quê? Daqui a pouco você vai entender por quê. Eu vou escolher qualquer um dos dois que estão no meio. Pode ser o 15 ou o 30. Eu estabeleço o critério. Nesse meu caso, eu resolvi que eu queria escolher o 15. É claro que aí eu tenho que ser consistente com o critério que eu escolhi, né? Então eu escolhi o 15. O que que aconteceu então? Vamos lá, vamos repassar aqui, né? Essa construção, o 30 e o 57, eles estavam lá e foram jogados para o lado de cá, né? Vieram para cá. O 15, que está no meio, ele subiu, tá? Essa é uma pequena árvore B. Como é que funciona a árvore B? A árvore B, agora você vai entender por que que eu fiz essa jogada aí. A árvore B, ela funciona da seguinte maneira. Imagine que eu estou procurando um número, tá certo? Então eu sempre começo a minha busca pela raiz, né? E aí eu pergunto assim: ah, tá. Eu comecei a busca pela raiz, né? Aí eu comecei aqui, né? Vamos supor que o número que eu estou procurando é o número 30, né? Aí eu vou ver se nesse nó aqui tem 30. Não tem, eu só cheguei aqui no 15. Aí eu me pergunto: 30 é maior ou é menor do que 15? Ah, é maior. Então eu desço para o lado direito. Aí aqui eu achei o 30. Só que se não tivesse aqui, eu ainda podia ter ramificações e ir descendo. Então essa lógica que eu mostrei para vocês é justamente nessa direção, tá certo? A gente até pode pegar essa árvore B que eu mostrei aqui no começo, que vocês vão ver como é que ela está organizada assim, tá vendo? Imagina que eu quero procurar um número que está o número 25, tá? Quero procurar o 25. Então eu começo na raiz e digo: ele é o 25? Não. Ele é menor ou maior que 50? Ah, é menor. É claro que você escolhe um lado também para o igual, se a árvore permitir igual. E aí você vai dizer que lado você quer. Então eu vou para o lado de cá, certo? Aí aqui eu testo aqui. Eu tenho o 25 aqui? Não tenho. Só que agora eu tenho três números. Para que lado que eu desço? Aí eu vou fazer assim: o 25 é maior ou menor do que o 7? Maior. Aí eu venho para cá. Ele é maior ou menor que o 15? Maior. Aí eu venho para cá. Ele é maior ou menor que o 40? Menor. Então ele está entre o 40 e o 15, concorda? Então eu desço por esse nó aqui, ó, que é entre o 40 e o 15. E aí aqui vocês vão ver que eu vou achar o 25. Então é assim que a árvore B funciona. Então, e é por isso também que toda vez a árvore B vai ter N nós, né? Quando ele não é folha, né? Ele tem N nós e tem N mais um descendentes. Então, por exemplo, aqui eu tenho três nós e quatro descendentes. Aqui tem dois nós e três descendentes. Aqui eu tenho um nó e dois descendentes. É assim que funciona a árvore, certo? É sempre assim: o lado esquerdo é menor do que eu, o lado direito é maior do que eu. Sempre, para cada chave, não é? E aí, quando você tem duas chaves, você sabe que aquele nó do meio é entre esse e esse, tá? Bom. Então você entendeu por que que eu fiz essa construção? Por que que eu comecei aqui do 2, 15, 57 e eu fiz o split e eu subi um deles? Porque eu subi o 15 para poder chegar a essa decisão aqui. É menor que 15, vai para um lado, é maior que 15, vai para o outro. Eu peguei um elemento do meio justamente porque eu quero, na hora que eu faço o split, eu quero dividir o nó em pedaços iguais, tá certo? Como
Quando eu faço split, eu sempre só faço split quando o nó está cheio. Depois do split, eu sempre vou ter pelo menos metade. Claro que se o número for ímpar, como 3, aí a metade pode ser 1, né? Porque não tem como fazer 1,5. Mas os nós que foram criados vão ter sempre metade do conteúdo, tá? Exceto sempre a raiz. A raiz é a única exceção nesse caso aí, tá certo? Bom, aí, olha só, vamos lá, vamos supor que eu vou colocando mais números agora, tá? Então eu quero colocar, além daqueles números que eu já coloquei, eu tinha parado no 30, né? Agora vamos dizer que eu coloquei o 40 e o 22. Colocando o 40 e o 22, né? Então eu coloquei o 40 aqui, né? Olha só aqui, o 40 veio para cá, tá? Então olha esse nó anterior aqui, ó, e se pergunta, onde 40 entraria? 40 é maior do que 15, né? Então ele vai para a direita, ele vai entrar nesse nó aqui. Então ele entrou aqui, ó, 30, 40, 57. Aí agora chegou a hora do 22. Onde vocês acham que o 22 vai entrar? Ele é maior do que o 15, então vai entrar nesse nó aqui, certo? Ok, então vai estourar. Concorda comigo que vai estourar? Então vai estourar, tudo bem. Eu vou fazer a mesma lógica, vamos lembrar. Eu vou imaginar todos em ordem, certo? Todos os nós em ordem. E vou imaginar que nessa ordem eu estou cortando aqui no meio, né? Então eu tenho 22 e 30 de um lado, 40 e 57 do outro. E isso vai dar um split de dois nós, onde metade vai para um lado, metade vai para o outro e eu vou escolher um para subir. Quem é que eu vou escolher? Eu vou seguir a mesma lógica da anterior. Eu vou pegar o cara que está à esquerda aqui, que é o 30, e eu vou escolher o 30 para subir. Então o 22 vai para um lado, o 40 e o 57 vai para o outro. Então quando você vê aqui, você vai perceber que isso virou assim, ó. Eu criei o outro nó aqui à direita, tá vendo? E o 30 subiu, o 22 ficou de um lado, o 40 e o 57 ficou do outro. Se você fizer um check comigo de busca, você vai ver que como funciona a construção que eu fiz. Porque se eu estiver procurando 40, eu vou olhar a raiz e dizer assim, olha, ele é maior ou menor que o 15? Maior. Aí eu olho o 30. Ele é maior ou menor que o 30? Maior. Aí ele vem para cá e ele acha 40. E assim por diante. Você vê que ela funciona muito bem. Aí eu vou colocando mais números, tá? Eu vou estourar de novo esse nó. Tá? Eu coloquei o 29, vou seguir a mesma sequência, vou fazer o split, tá? Aí eu tenho esse nó aqui. Eu forcei isso aqui para quê? Porque agora vocês estão vendo que o nó de cima ele tá cheio, né? E aí na hora que o nó de cima ele tá cheio, como vai ficar a árvore se a gente introduzir esses três números? 45, 63 e 70. Eu gostaria que você desse uma pausa no vídeo e você tentasse fazer isso, tá? Não é para entregar na sala, porque eu vou resolver aqui no vídeo, mas eu queria que você tentasse fazer. Tenta aí. Tentou? Vamos ver se você fez certo. Então vamos lá. O 45 vai entrar onde? O 45 vai entrar naquele último nó lá, né? À direita, né? O 45 entrou lá. O 63 também vai entrar naquele último. Eu estou forçando tudo para entrar no último nó, senão vai ficar muito complicado, né? No terceiro nó. Aí, na hora que o 63 entrou, o que que aconteceu? Vai ter que acontecer um split. Só que na hora que aconteceu o split, acabou o espaço em cima para subir alguém, né? E agora? O 45 deveria subir, mas não tem mais espaço para 45. Aí, então, agora eu vou. Então, eu criei o novo nó aqui, olha. Né? 40, 57, 63 e o 45 está aqui como candidato a subir. Tá vendo que o 45 está ali, ó? O 45 virou esse candidato aqui para subir, ó. Aqui. Ele está candidato a subir. E os outros dois eu dividi em dois nós. Só que agora não tem mais espaço para eu colocar o 45 e para eu perguntar para esse novo nó. O que que vocês acham que vai acontecer? Você deve ter concluído que agora eu vou ter que fazer um split no nível de cima. Então a mesma lógica. Tá? Então pensa aí, ó, tenho 15, 25, 30, 45. Eu divido no meio, tá? A mesma lógica. Eu vou dividir o de cima no meio, tá? Tá aqui, ó. Deixa eu até botar outra cor aqui agora, né? Eu vou dividir aqui no meio. Eu vou escolher o 25 para subir e o 15 fica de um lado, 30, 45 do outro, tá? Então aí você vai ver aqui, ó. Tá vendo? Eu fiz o split, aí eu criei mais um nó. Agora que eu criei mais um nó,
Eu vou ter que fazer uma redistribuição desses ponteiros aqui de baixo, concorda? Primeiro porque agora que eu fiz o split, esses espaços ficaram vagos, né? Então agora eu vou começar a fazer aqui a seguinte lógica. A gente vai pensar comigo, pensa comigo de quem é cada ponteiro. Então, menor que 15, ok, é esse ponteiro aqui, tá certo, fica aqui. Maior que 15 e é menor do que 25, é esse ponteiro aqui, fica aqui, concorda? Ok. Só que esse cara aqui não faz mais sentido, porque ele não tá mais, não tem mais dono. E esse aqui também não. É claro que esse aqui é a galera que é menor do que 30, tá certo? E são maiores do que 25. Então, essa galera, a gente vai fazer o quê? A gente vai transportar eles. Então, na verdade, esse cara vai se ligar aqui, esse cara vai se ligar aqui, e agora eu tenho um espaço novo para esse nó aqui, olha. Aqui, maior do que 45. Não é bonito isso? Isso é bonito. Nossa, esse assunto é maravilhoso. Então, você consegue então reorganizar a árvore B para ficar desse jeito. E assim você vai, tá certo? Você pode ir construindo a árvore assim, não é? A pergunta é: por que que essa árvore ela é importante para banco de dados? Porque quando eu falei de banco de dados, eu não mostrei outras árvores, eu mostrei justamente a árvore B. Tem várias questões que trazem isso. A primeira é que a árvore B, ela tem um sistema de balanceamento próprio na hora que ela está construindo. Então ela meio que se mantém balanceada. Você já deve ter estudado árvores e você vê que se você, por exemplo, tem uma árvore binária que você vai construindo aleatoriamente de cima para baixo, ela pode se desbalancear e isso degenera a pesquisa dos dados, a busca de dados, por exemplo. Então, a árvore B, ela automaticamente se balanceia. Uma outra coisa importante é você pensar se você estudou a complexidade de algoritmos, você vai perceber o seguinte: quando você tem uma árvore, não é? Por exemplo, se eu, a cada vez que eu desço, não é? O número de elementos que eu vou ter acesso, por exemplo, se a árvore é binária, não é? Eu vou dobrando o número de elementos que eu tenho acesso, não é? Se a árvore é ternária, né, é uma potência de 3. Então, na verdade, se você fizer a conta aqui, olha só, imagina que você tem um nó com 255 elementos, de ordem 255 e não ordem 3, por exemplo, tá? Então, vejam aqui, acompanhem comigo, quantos nós no máximo eu alcanço se eu tiver 5 níveis. Olha só o tamanho, o número de nós que eu alcanço com 5 níveis. Então, na verdade, a árvore B, tá? Com poucos níveis, pouquíssimos níveis, você está vendo? Com poucos níveis, você rapidamente consegue alcançar um número muito grande de nós. Então, ela é muito eficiente. Aí você diz, mas alguém vai construir uma árvore de 255, de ordem 255? Aí é que tá. Em bancos de dados, vale a pena. Por que que vale a pena fazer esse banco de dados? Porque eu quero que você pense comigo. Eu não quero. Você deveria lembrar que eu falei lá no começo sobre a ideia de bloco físico, não é? Que geralmente é um setor, que é um bloco que o disco lê ou grava de uma vez, certo? Então, vale a pena muitas vezes, não é, você ter um nó da árvore B inteiro num bloco desse. Então, pode ser um nó bem grandão. Você traz de uma vez o bloco, né? Busca dentro dele em memória, que é bem eficiente. E aí depois, na hora que você for trazer o próximo nó da árvore, você vai e traz outro bloco. Então, é interessante e é usual que os nós das árvores B, eles têm ordens grandes, justamente porque vale a pena você trazer um bloco inteiro de disco e num bloco vão caber várias chaves juntas. E aí é comum, é recorrente que você tenha ordens grandes. Aí você tem outras variantes da árvore B. E eu queria dar foco especificamente à árvore B+, tá certo? Que eu vou mostrar essa árvore na base do exemplo, tá? O que que a árvore B+ tem de diferente da árvore B, tá? Então, olha essa árvore, presta bastante atenção nessa árvore que a gente construiu juntos aqui, tá certo? Nota que cada vez que eu subia uma chave, ela saía do nó de baixo e ela subia,
Tá certo? Ok. No caso da árvore B+, tá certo? Quando um nó ele sobe, ele não sai do nó de baixo. No caso especificamente das folhas, não é? É que da origem, né? Então a origem que eu estou falando são as folhas, né? Os nós intermediários, isso não é verdade. Mas no caso das folhas, quando você tem você vai fazer um split, na hora de subir, você copia para cima, você não move para cima. Então você tem uma cópia. Por que isso? Então, a nossa árvore, se ela fosse B+, uma das diferenças seria essa aqui, olha. Por exemplo, o 15, quando eu fiz o split, né? O 15, ao invés de eu subir o 15, eu copiei o 15 para cima. Então ele continua aqui embaixo, tá vendo? A mesma coisa vale para o 25, tá vendo? Que ele, na verdade, foi copiado na hora do split, ele foi copiado, não é? A mesma coisa acontece com o 30, a mesma coisa acontece com o 45. Isso vale para as folhas. Então, quando há um split de folhas, ao invés de eu mover o nó para cima, eu só copio. Mas o que que eu ganho com isso, já que na verdade eu estou ocupando mais espaço? Eu ganho uma das coisas que é o seguinte. As folhas, elas têm todas as chaves, não é? Inclusive as chaves que estão lá em cima sendo usadas para você ir descendo pela árvore. Ele tem todas as chaves. E isso é importante quando você casar essa característica com uma outra. Qual é a outra característica? Se vocês se lembram, o nó, não é? Ele tem sempre N mais 1, né, ponteiros para baixo, né? Ele tem N chaves, né? E tem N mais um ponteiros para baixo. Por exemplo, esse nó aqui tem potencialmente quatro ponteiros e três chaves. Esse aqui também, né? Então, agora você imagina que o nó folha, né? Ele não vai usar esses ponteiros porque ele não vai ter descendentes, mas ele pode pegar um ponteiro e apontar para o próximo nó, certo? Por que eu faria isso? Porque se eu combinar as duas características, característica número 1, todos os nós das folhas são copiados. Característica número 2, eu tenho um ponteiro para o próximo. O que eu consigo fazer na árvore B? Eu consigo fazer Eu consigo atravessar os nós de forma sequencial. Eu consigo andar por eles de forma sequencial. Então eu consigo. Se você precisar fazer qualquer tipo de consulta, que você precisar percorrer uma sequência de nós, eu consigo ir para o nível mais baixo da árvore e percorrer sequencialmente esses nós e eu tenho eles ordenados. Então isso faz com que a árvore B, ela tem uma vantagem, a B+, ela tem uma vantagem sobre o hash, por exemplo. Por quê? Porque o hash ele é muito eficiente para você encontrar uma chave, não é? Só que os elementos eles estão todos espalhados. Então se você quisesse pegar eles ordenados, o hash não é apropriado para isso. Aqui você consegue, inclusive você consegue fazer assim. Eu quero todas as chaves entre 25 e 45. Como é que você faz? Você faz duas buscas, não é? Então você começa buscando onde está o 25 lá embaixo, certo? Lembrando que nessa árvore B+, você, mesmo o 25 estando aqui, né? Ele se repete lá embaixo, então você vai descer. Então o 25 é igual a 25, porque eu vou escolher de lado esquerdo como menor ou igual. É igual, eu venho para a esquerda. Ele é maior do que 15, então eu venho por aqui, ó. Aí eu cheguei no 25, tô aqui. Até 45. Aí eu vou fazer um outro trajeto agora, que é o trajeto de encontrar o 45, tá certo? Então, vamos lá. Como é que eu encontro 45? O 45, vamos lá. Ele é maior do que o 25, então eu venho para cá. E ele é menor ou igual ao 45. Então vem para cá. Tá aqui o 45. Aí o que que eu faço agora? Como eu tenho uma lista encadeada, se eu quiser todos os elementos que estão entre 25 e 45, eu começo do 25 que eu achei aqui e agora eu vou pegando todos os nós para a direita, tá certo? E chego até aqui. Na verdade, agora pensando, eu fiz uma bobagem, eu não precisaria necessariamente descer para o lado do 45, porque no fundo, seguindo essa sequência aqui, olha, não é? Eu poderia saber em que momento eu encontrei 45. A menos que você quisesse, sem precisar ver os conteúdos, já recuperar tudo e depois pegar os elementos de dentro.
Então, vocês estão vendo que a árvore B ela tem uma aplicação a mais que é diferente da indexação hashing, que é para aquele tipo de consulta que é comum, que você quer faixas, você quer coisas que são maiores do que isso, menores do que aquilo. Ela é bastante eficiente para esse tipo de cenário, tá certo? Então tá aqui. Aí vocês podem ver o seguinte, que aí eu quero mostrar a explicação sobre eu consigo aproveitar a mesma estrutura de nó tanto para as folhas quanto para os nós intermediários. Por quê? Porque os nós intermediários eles têm esses ponteiros para os filhos, né? N mais 1, concorda? Para os filhos, como eu mostrei, né? O que que as folhas têm? Elas têm um dos ponteiros, que é o último, né? Que seria o N mais 1, apontando para o próximo. E os outros ponteiros que sobraram, que nos outros nós ele também tem, ele aponta para o registro que ele indexa, tá vendo? Ele vai usar esse nó. Então, na verdade, se você olhar, a estrutura desse nó é igualzinha à estrutura do nó que não é folha. Por que é igual? Porque o que que ele vai fazer? Ele vai aproveitar. Olha só, esse cara aqui tem um. Vamos pegar aqui. Opa. Um, dois, três, quatro, né? Porque ele usa para quatro possíveis descendentes. Esse cara aqui também vai ter um, dois, três, quatro, que é cada um apontando para o seu registro, e o quarto vai ser usado para apontar para o próximo. Então a estrutura dos nós é igual. Não é interessante isso? Então, isso é o que eu queria falar de árvore B. Então eu tentei dar um panorama de árvore B, do seu uso, da sua aplicação. A árvore B é bastante usada para você construir uma estrutura de índice. E é interessante quando a gente fala de árvore B, porque você vê que o índice não é necessariamente só uma estrutura linear. Ele pode ser uma estrutura na forma, por exemplo, de uma árvore. E a gente vai ver mais para frente outros tipos de índice. Na verdade, daqui para frente agora, a gente vai, nos próximos vídeos, a gente vai mudar um pouco o cenário e vai ver. Ah, ok. Até agora a gente falou bastante sobre operações que a gente vai chamar de OLTP. E se eu quiser fazer análise de dados, será que os índices vão ser os mesmos? Então aguardem que no próximo vídeo a gente vai falar sobre isso.